minhas bênçãos. Vamos que vamos. Bom dia. Vou dar bom dia porque acordei agora, são 7 horas da manhã, tá bom? E vou fazer mais uma receitinha de tapioca aqui, né? Tem outras receitas aí, que eu tenho várias maneiras de fazer uma tapioca. Então, vou mostrar pra vocês. Aqui tem uma frigideira. Vou colocar uma gotinha de azeite. Passar um papelzinho. Uma tapioca recheada com queijo e banana da terra. A minha banana eu já fritei. Cortei assim, você pode cortar da maneira que você quiser. Cortei medalha, medalhão, certo? Já peneirei também minha tapioca, tá vendo? Aqui tem mais ou menos umas 5 colherzinhas de tapioca peneirada. Vou colocar aqui na frigideira quente. Tô fazendo a minha, tá bom, gente? O pessoal aqui que vai fazer a deles. Agora eu vou retirar aqui. Ó, vou retirar aqui. Já tá assada do jeito que eu quero. Não gosto dela muito seca. Tá bom? Agora eu tenho aqui uns pedacinhos de queijo mussarela. Vou espalhar aqui na frigideira. Agora vamos pegar esse lado que ficou cru, tá vendo? Aqui é o assado e aqui é o cru. Joga aqui pra baixo. O assado pra cima e o cru em cima do queijo, ok? Uma delícia essa tapioca, galerinha, viu? Já está ótimo, pronto. Agora eu vou colocar aqui no prato. Você coloca o tanto de banana que vocês quiser. Agora eu vou colocar aqui um pouco de canela em pó, opcional, tá bom? Opcional. Agora nossa tapioca recheada, deliciosa, tá vendo? Se vocês quiserem, vocês podem colocar a banana, né, no queijo. Então, como eu fiz aqui, tá vendo? Vocês podem colocar como vocês quiserem. Foi isso aí. Beijão, até mais. Não esqueça de deixar um joinha. E vamos usar a criatividade na cozinha, tá bom?